Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com.net.org. Pessoal, vídeo de hoje tá novíssimo. Como obter 6 volts, 6,2 volts, 6 volts, utilizando um regulador de tensão comum, um LM7805. Mas pera aí, Rodrigo. Com regulador de tensão 7805, eu sei que ele regula para 5 volts. Como é que você está me falando de 6,2 volts, que são 6 volts na saída? Tá, é aí que tá. Você sabia que com 7805, um regulador de tensão do tipo comum, a gente consegue fazer uma fonte que obtenha, que a gente tenha na saída 6 volts? Com 0,5? É. Muita gente fica assim, ó, cara, eu não tenho como agora ter o zero. A gente sabe que existe 7806, mas eu não tenho agora. E agora? Tem um monte de 7805 que é muito mais utilizado. A partir da aula de hoje, dessa mini videoaula, nós vamos aprender como, utilizando um regulador de tensão do tipo comum LM7805 e mais alguns componentes eletrônicos, montarmos uma fonte, uma pseudo-fonte. Pseudo não, porque pseudo é um prefixo de falso, mas na verdade não é nenhuma falsa fonte. Uma etapa reguladora de tensão, onde o nosso regulador de tensão, que foi determinado para regular 5 volts, consegue regular um pouco mais que isso, utilizando dois diodos de uso comum e um capacitor eletrolítico. Nada mais do que isso. Bora ver isso aqui um pouco. Na teoria, Rodrigo, de novo a teoria chata? Não. A teoria vai ser bem prática, só vou mostrar para vocês o circuito eletrônico. Eu creio que isso é muito fundamental, pessoal. Nada de fritzing. Vamos desenhar o circuito esquemático eletrônico, porque isso é muito importante para quem quer aprender eletrônica, ver, ter contato com os componentes ali, ó, desenhado. Rodrigo, mas tu desenha feio demais. É verdade. Mas ainda assim eu desenho a cópia não fiel de um componente eletrônico no esquemático. Estamos falando de esquemático eletrônico. Não vamos desenhar fios coloridos no fritzing. Nada contra. Mas chega um momento ali na prova. No dia a dia, onde o teu empregador te mostra um esquemático que a gente precisa interpretar aquilo. Então vamos ver isso que é bem simples e depois dali eu vou mostrar isso na protoboard já montado. Vamos para lá? Bom, pessoal, estamos de volta aqui agora e o que vocês têm é, cadê? Obtendo, ó, vamos como obter 6 volts utilizando um simples regulador de tensão, ó, 7805. Um carinha desse aqui, ó, pessoal. Simples assim. Tá vendo, ó? Esse cara, ele regula 75 volts, tá? Aí a gente também vai utilizar um capacitor eletrolítico de 10 microfarad, de 10, não. É, de 10 microfarad por 16 volts, eu acho só. E o que mais? Mais nada. Dois diodos do tipo N4007, diodo comum, ó. Esse aqui, tá, pessoal? Bom, é isso. Então, para vocês verem, como a gente pode obter 6 volts, 6,2 volts na média, mais ou menos, por quê? Utilizando o 7805. Tá, vamos lá. O 7805 regula para 5 volts, não é isso? Legal. Mas a gente quer um pouco mais do que isso. Então a gente vai utilizar dois diodos para ser o, vamos dizer assim, para mudar o referencial. Os dois diodos vão mudar o diferencial, tá? O referencial, perdão. E automaticamente a diferença de potencial também. Vejam vocês, o nosso circuito é bem simples. Olha aqui, ó, o esquemático. O esquemático do nosso circuito é bem assim, ó. O nosso CI, tá? Vou fazer aqui bem grande para todo mundo ver. Isso, beleza. O nosso CI. Vamos botar aqui o regulador 7805. Aí ele tem aqui a entrada, a saída, né? Pino 1,
2 e 3. E aqui é o terra, que é o nosso referencial. Beleza. O que que a gente vai fazer? Temos aqui a nossa entrada, onde a gente vai injetar por volta de 8 a, eu diria, vamos lá, para ser seguro, 20 volts. Ok? Bem aqui. Aqui é a entrada, ó. Ok, pessoal? E resultado: entrando aqui de 8 a 25 volts no nosso regulador de tensão, na saída nós vamos colocar o quê? Justamente um capacitor eletrolítico, tá? As armaduras estão aqui. Um capacitor eletrolítico. Esse vai ser, no caso, de 10 microfarad por 16 volts. Pode ser outra tensão e tal, mas tá bom. Por que 16 volts? Porque aqui tem 5, vai sair 6, 16 tá garantindo. E aqui que tá o grande lance da parada, ó. Vamos acrescentar um diodo. Vamos acrescentar outro diodo e jogar no terra. Vejam vocês, um diodo e o outro aqui. Diodo o quê, Rodrigo? Tranquilo, pode ser, ó, um N4007, pode ser um N4004, pode ser um N4148, pode ser um N4002. Qualquer um desses, pessoal. Mas o que acontece é que vocês têm que ver, nós temos que ver que são diodos de silício. Ou seja, a teoria e a prática nos mostra que um diodo de silício é ativado, né? Conduz a partir de uma tensão de aproximada 0,6 a 0,7 volts contínuo. Entendeu, pessoal? Ah, Rodrigo, e o de germânio seria uma tensão menor, mas a gente está falando do silício, que é muito mais comum hoje em dia. Então, um diodo de silício, que está aqui um e está aqui outro, consome por volta dos seus 0,6 volts, vamos dizer assim. Tá? Então, 0,6 mais 0,6 dá o quê? 1,2. Então a gente vai acrescentar esse 5 mais 1,2 aqui na nossa saída. Ou seja, vamos ter ao redor de 6,2 volts contínuo, tá? Já aqui na nossa saída. É claro que eu não completei o circuito, veja, isso aqui também está no terra, entendeu? GND, esse capacitor. E aqui é a nossa saída. Saída. Mas tá aí. A gente vai obter por volta disso. Por quê, Rodrigo? Mais uma vez, por conta da mudança de referência. Nós antes teríamos esse pino, o GND do CI, regulador de tensão, ligado diretamente ao terra. Ou seja, a diferença de potencial seria uma de VCC à terra. Agora, quando a gente acrescenta esses dois diodos aqui, ó, polarizados, vamos dizer, diretamente no sentido positivo, mais e também no sentido negativo, polarizados diretamente, eles nos oferecem uma queda de tensão de ao redor de 1,2 volts. Essa queda de tensão se transforma, se reproduz num aumento na tensão da saída do regulador, tá? Porque a tensão aqui de referência muda, era zero, GND. E passa a ser 0,6 mais 0,6. Rodrigo, e se eu colocasse um outro diodo? Provavelmente não. Fatalmente obteríamos ao redor de 0,6 ou 0,7 volts a mais aqui na saída. Então, ao invés de 6 mais 1,2, teremos ao redor de 6 mais 1,8. Teremos ao redor de quase 8 volts aqui na saída DC. Fechou? Vamos ver esse negócio aqui na prática? Ó, e digo mais. Antes de sair daqui da teoria, a teoria é muito importante, perdão por um monte de rabisco, mas é um rabisco importante e fácil. Vocês obtêm com 7805
6 volts na saída. Rodrigo, mas sei, eu preciso de 6. 6,2 volts vai queimar o meu equipamento? Cara, se ele não for aquele marca-passo que vai lá dentro do nosso coração, não vai queimar não. Vai ficar tranquilo. Até meio volt para cima ou para baixo, geralmente não vai queimar teu equipamento rústico não. E o capacitor pode ser variado. Aqui pode variar, mas o que a gente aprendeu foi como, tipo, hackear o nosso regulador de tensão para obter uma tensão de saída maior. Claro, tem que observar sempre as correntes desses diodos, né? A potência de dissipação e por aí vai, para poder calcular tudo. E sempre utilizar um regulador de tensão com um dissipador de calor, caso você veja que esse cara pode fornecer até 1,5 ampere. Então, tem que ter atenção para o calor que ele também vai dissipar, né? Porque energia não se cria, energia se transforma. E aquilo que a gente não consumir vai ser dissipado termicamente. Vamos para a prática. Pessoal, ó, eu para não tomar muito tempo de vocês, desculpa o reflexo de luz e tudo, o cameraman está fazendo o possível, ó. Eu montei o circuito básico, tá? Qual circuito, Rodrigo? Você não mostrou o circuito? Como assim, pessoal? Montei sim, ó. Tá aqui. Eu fiz montar esse circuito aqui, ó, na protoboard. Então temos a entrada que está aqui, ó. Entrada, tá? Temos a entrada, temos o regulador de tensão, os dois diodos e o capacitor. E ali a saída. Beleza. Que é o que a gente vai ter aqui, ó. Entrada que eu deixo aqui, tá? Vocês estão vendo? Entrada de alimentação. Eu já jampei toda essa protoboard, ó. Vocês podem observar que está toda ela jampeada para que todas as linhas aqui, todos os barramentos estejam interconectados. Mas o que eu fiz? Já foi colocar, ó. Tá ali o nosso 7805, tá aqui. Temos os dois diodos, o primeiro e o segundo, e o capacitor eletrolítico, tá? Ligado aqui a seu terminal a terra e tal. Bom, temos entrada e a saída está aqui, ó. Bem aqui. Tanto positivo quanto negativo. Então tá aí, mais uma vez, só fiz montar. Os diodos estão em série, como vocês podem observar, tá? É difícil focar, mas um N4007 aqui, outro N4007 aqui, ligando ao terra. No terminal do meio do nosso regulador de tensão. E o primeiro terminal está aqui, ó, no positivo, ligado aqui. Entra 12 volts, que eu vou regular para 12 volts, e tem que sair aquilo que a gente calculou, por volta de 6 volts, não é isso, pessoal? Então, beleza, vamos ver se essa parada funciona. E o que a gente vai precisar, ó, vejam vocês, vou ligar aqui a fonte, tá? Vamos utilizar essa fonte aqui. Já está lá configurado em 12 volts. Tá, para vocês verem que está em 12 volts. Ó, pessoal, tá aí, ok? 12 volts. Ah, e a corrente, Rodrigo, ó, tá meio ampere ali, é até demais, ok? Então, beleza, temos a nossa fonte e o nosso circuito, ok? Tranquilo. Terminais da fonte estão aqui. Ademais disso, o que a gente vai utilizar, ó, cameraman, deixa, vou pegar aqui um multímetro, tá, pessoal? Vou pegar um deles, vou pegar aqui o nosso Fluke para poder fazer a medição, ó. Peguei aqui o nosso Fluke. Eu já utilizo nele aqui essas pontes, essas garras jacaré, ó. Vocês estão vendo? Para facilitar. E o que eu vou fazer? Vou colocar aqui em tensão DC, ó. Ok? Tensão DC. E vamos ver se realmente temos 12 volts lá na fonte para confirmar. Positivo, positivo, negativo, negativo. Tá lá 12 volts. Corroborando que está na fonte. Beleza. E pessoal, então agora é injetar esses 12 volts aqui no nosso circuito, que é aqui,
né? Vamos injetar os 12 volts aqui, ó. Antes de ligar, injetar os 12 volts aqui, que estão lá. E aqui a gente tem que obter, ó, na saída do nosso regulador, já com a filtragem, obter os 6 volts, né? Os 6,2 volts seria ideal, considerando o diodo de silício e que ele está ali no 0,6 e não 0,7, ó. Liguei. Beleza. Tá ligado. A fonte lá já acusou um consumo de alguma coisa, tipo 1 miliampé. 1 miliampé. Rodrigo, é sério mesmo? É, veja vocês, ó. Quando eu desligo aqui, tá zero, né, ó. Mas aqui tá desligado. Mostra aqui, cameraman, por favor, na protoboard. Isso. Ó, tá desligado. Desce mais. Tá aqui, ó. Eu vou ligar. Lá tá zero, ó. Olha lá, lá tá zero. Agora vai ficar alguma coisa, ó. Já tem algum consumo. Pronto. Tem algum consumo lá na fonte. Ok. Vamos agora medir, ó. Nosso multímetro tá aqui. Luz ligada. Vamos agora colocá-lo aqui, ó, na saída. De uma forma que vocês possam ver. Ó, vou conectar negativo. E agora o positivo. E aí, pessoal, observem. Observem a saída. Olha aí, pessoal. 6,2 volts, pessoal. Ah, Rodrigo, 66. É, isso aí já é muito preciso, mas 6,2 volts. Olha que bacana. Nós injetamos 12 volts e nós temos 6,2 volts injetados aí. É, na saída nossa. Olha que bacana. Com um simples circuito que é esse. Olha aí, pessoal. Simples circuito, ó. Regulador de tensão, dois diodos e o capacitor eletrolítico ali para ser um filtro. E a nossa saída é justamente aqueles dois fios ali, ó. Esses aqui, ó. Saída, ó. Aqui sai 6,2. E aqui na entrada entra 12. Tá? E vamos ver o seguinte, de longe, ó. Vamos ver se é seguro e vamos ver se é regulado. Cameraman, tenta focar, por favor, aqui agora, para que o pessoal corrobore que tá entrando 12 e tá saindo. Consegue ver? Não precisa mostrar o circuito aqui não. Pro pessoal, ó. Multímetro e fonte. O tremendo é por conta dos hertz, beleza. Olha aí, pessoal, para vocês verem. Ah, mas Rodrigo, tá entrando 12 volts e tá saindo 6. Exato, tá seguro. Por que 6? Por causa daquele dois diodos que estão lá. E se eu mudar a tensão de entrada? Vejam vocês, ó. 11, não mudou em nada. 10. Olha aí, até 8 volts. Ah, Rodrigo, mudou um pouco. Continua 6,2 volts ali, pessoal. É isso que importa, ó. Olha lá, ó. 13 volts, 15 volts, 17 volts, 18 volts. Rodrigo, aquele capacitor eletrolítico que tu colocou lá era de 16 volts. É, na saída, né, pessoal? Na saída tá saindo 6,2. Não tá saindo nem perto de 16. Então vejam, totalmente seguro, totalmente bacana o circuito. E é isso. Ficamos por aí. Zoom out, cameraman, mostramos e missão cumprida. Pessoal que ficou aí na dúvida, tá vendo o circuito? Fácil, fácil e funcional. Então, utilizando o regulador de tensão do tipo 7805 para obter mais de 5 volts na saída, 6 volts, 6,2 volts e por aí vai. Pessoal, dá o teu joinha, dá o teu gostei, compartilha esse vídeo, por favor, de coração, tá? Eu sei que aí tem um pessoal que segue aí o Rodrigo Costa, o Eletrônica para Todos, de coração mesmo, que gostam. Então, eu agradeço muito. Pessoal, obrigado. Um abraço a todos vocês e vamos participar aí, vamos interagir mais. Compartilha. Curte e se inscreve no canal youtube.com/eletrônica para todos. Fiquem com Deus. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.